Agora imagens, né, aqui da frente da igreja, da praça do Passatempo. Aqui é o adro da igreja. Como podemos ver, são, né, imagens da parte de baixo. Agora podemos ver aí para o carrilhão da igreja batendo, que é o relógio. Ele fica no alto dessa torre que é um atrasado. Imagens agora ao fundo aí, a prefeitura e o coreto da cidade de Passatempo. Como podemos ver, uma cidade, né, pequena, mas acolhedora. Aí novamente imagem do adro da igreja da cidade de Passatempo, Minas Gerais. Passatempo é uma cidade tranquila, né, conforme eu já disse, para se ver, mundialmente conhecida pelos tapetes arraiolos e também pelas cachoeiras do cavalo Mangalaga Machador e pela ser também a cidade dos OVNIs, né, dos discos voadores. Então, como podemos ver aí, né, imagem em frente da igreja matriz de Nossa Senhora da Glória, onde também são realizadas festas, como agora em janeiro, está realizada a festa de São Sebastião, que é muito tradicional aqui na cidade de Passatempo. Aí a Avenida Donato Andrade, uma das principais avenidas, né, aqui do município de Passatempo. Então deu para a gente ter a noção aí e ver um pouco da beleza que Minas tem para oferecer para todos nós. Fiquem aí apreciando a imagem de Passatempo, Minas Gerais.